Mais um voozinho aqui em São Conrado, acabei de pousar, pousei aqui no gramado, voo show, 1 hora e 1 minuto de voo, valeu! Olha o marzão ali atrás, agora é só dar um mergulho naquele mais geladinho, valeu galera, obrigado Clínio pela força, pela moral que o senhor me deu aí, mais uma vez, obrigado pela recepção aqui no Rio de Janeiro, valeu Clínio!